Hoje você vai conhecer um município que se localiza no sudoeste do estado de São Paulo. Ele faz divisa com o estado do Paraná. Fica a 365 quilômetros distante da capital e tem cerca de 100 mil habitantes. A cidade é Ourinhos. Ela é sede de uma diocese e tem uma bonita história de fé e devoção. A cidade investe em agricultura, em cultura e tem belos lugares a serem visitados. Conhece Ourinhos? Ainda não? Então venha conhecer! Tivemos a oportunidade de visitar a prefeitura e conhecer o prefeito, que muito atencioso falou de Ourinhos. Uma cidade que tem a sua economia calcada basicamente em três pilares, que é prestação de serviço, indústria e comércio. Né? São essas três áreas basicamente que sustenta a economia da cidade. Ele explica que Ourinhos não é uma cidade turística, mas fala que o visitante pode conhecer alguns lugares e acompanhar alguns eventos. Nós temos o Rio Paranapanema, que é o nosso maior atrativo, vamos dizer assim, natural. Ourinhos também tem, aí na área do turismo, a FAP, que é a Feira Agropecuária Industrial, que é considerada a Feira da Família. Né? O que nós temos aqui é uma qualidade cultural muito forte. Nós temos a dança e a música, né? Cada uma dessas com as escolas municipais próprias, que tem 800 alunos na área de dança, 800 alunos na área de música, fora teatro e outras manifestações culturais. O esporte também está presente e tem crescido muito no município. E temos o basquetebol feminino, que é um orgulho da cidade, né? Que disputa aí os campeonatos tanto nacionais como o paulista. Falou da programação da TV Século XXI e da nossa visita até Ourinhos. A presença aqui da TV Século XXI entre todos nós, através de parabólica, e gostaríamos que um dia fosse aberto a toda a população, ela é importantíssima aqui para a cidade, porque as pessoas verão nas suas imagens aspectos positivos de uma cidade, uma localidade, e também a evangelização, que é fundamental para o ser humano, para o espírito, prepara o espírito também das pessoas para o dia a dia e para a vida. Ourinhos é dona de uma bonita história de fé e devoção que é contada pelos moradores da cidade. Em 1954, houve um grande incêndio causado por um acidente que envolveu um trem e um caminhão-tanque. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, o vento soprou de maneira favorável e não aconteceu a catástrofe, que seria o incêndio dos vagões que carregavam combustível. Eles não incendiaram. Os bombeiros, depois de horas, conseguiram controlar o fogo. E o interessante, que deu também início à devoção, foi que se encontrou no vagão que transportava as bagagens, que foi todo queimado, se encontrou uma imagem de Nossa Senhora Aparecida, que está aqui no nosso santuário. Essa imagem foi encontrada intacta dentro de uma caixinha envolvida nesse lenço de seda, ainda preservado pela igreja. 20 anos após o acidente, a igreja em homenagem à santa foi construída. Desde o acidente do ano 54 até os nossos dias, a cidade de Ourinhos tem sido abençoada pela proteção de Nossa Senhora Aparecida. Conhecemos também um lindo lugar, o Seminário Diocesano São José. Lá conversamos com o bispo Dom Salvador, que falou da diocese que tem apenas 12 anos de fundação. A diocese de Ourinhos foi criada pelo Beato João Paulo II em 1998, no dia 30 de dezembro. Abrange 24 municípios e a diocese iniciou com paróquias desmembradas da Arquidiocese de Botucatu, Assis, Itapeva e Bauru. Dom Salvador conta que o início da diocese foi desafiador, pois haviam apenas dois padres diocesanos. Foi uma aventura iniciar a diocese, mas Deus providencia. Hoje a realidade é bem diferente. Temos já 22 padres diocesanos, alguns fideidono, alguns foram ordenados já
ao longo destes anos e esperamos que possam se formar outros sacerdotes. O bispo fala que o seminário tem capacidade para acolher muitos seminaristas. Atualmente temos 9 seminaristas de filosofia e teologia e 2 de propedêutico. Para finalizar, Dom Salvador comenta o quanto os meios de comunicação são importantes para a evangelização. Os meios de comunicação são um meio extraordinário para se comunicar e para transmitir. Então, nós ficamos felizes de poder ver que também no Brasil temos várias emissoras católicas para fazer conhecer um pouco aquilo que Deus realiza através da força do Espírito. Conhecemos também o Padre Celso. Ele é diretor espiritual da Renovação Carismática da Diocese de Ourinhos. Ele conta que cada uma das 33 paróquias da Diocese tem um grupo de oração, além de várias capelas. Ao todo, são 55 grupos. No ano passado, nós vivenciamos um momento muito forte da renovação dentro da nossa Diocese, que foi a presença do Congresso Estadual aqui na Diocese de Ourinhos. E o Congresso Estadual, ele também ajudou porque os grupos de oração se uniram muito na preparação desse evento. E também celebramos Pentecostes na vida da nossa Diocese pelo Congresso. E sentimos que os grupos já eram fortalecidos, mas depois com toda a preparação do Congresso, com o Congresso, nós sentimos Deus agindo nos nossos grupos, né? Alguns grupos que foram abrindo, outros grupos que foram se fortalecendo. Então nós temos assim um grupo de oração em todas as paróquias, praticamente em todas as capelas, né? Pontos de visitação da cidade é o Parque Ecológico Municipal. Aqui o visitante tem a possibilidade de encontrar uma das poucas reservas de Mata Atlântica do estado de São Paulo, além de encontrar pela trilha ecológica animais silvestres. Outra opção é o Relógio do Sol, onde o visitante pode aprender como eram contadas as horas em épocas passadas. Conhecemos o professor Carlos, que falou sobre o parque. O principal objetivo dele é conscientizar as pessoas aqui do município de Ourinhos, sobre a importância e a relevância da questão ambiental na nossa sociedade em geral. Tá? Então, o Parque Ecológico aqui de Ourinhos, ele recebe muitos visitantes, tanto do município como de municípios vizinhos. Ele explica que trabalhar com as crianças é a melhor maneira de ensinar a educação ambiental e a sustentabilidade. Quanto mais cedo elas forem conscientizadas da importância da questão ambiental no nosso município, no nosso estado, no mundo como um todo, mais fácil será para gerações futuras aprenderem a não tomarem algumas atitudes que nossa sociedade e dos nossos antepassados tomaram. As visitas são livres ou monitoradas para grupos. O parque fica aberto todos os dias. Durante a semana, se tem necessidade de um grupo muito grande ter uma monitoria, a Secretaria de Meio Ambiente aqui do município de Ourinhos, ela dá essa monitoria para todos os munícipes que quiserem vir aqui em grupos maiores. A cidade de Ourinhos teve início nessa região, com a construção da linha férrea que corta o município. Aqui fica localizado o Centro de Convivência. As casas do Centro de Convivência foram restauradas e mantidas as características arquitetônicas originais da época. Hoje abrigam diversas atividades culturais. O Museu Municipal fica nesse complexo. Ele retrata a história da cidade em diferentes épocas desde a descoberta. Essa história é contada por fotos e objetos antigos. Grande parte desses objetos foram doados pela população.
Para saber mais sobre a cultura de Ourinhos, conversamos com a secretária Neuza. A gente tem uma vida cultural muito intensa aqui na cidade. A Secretaria de Cultura mantém as escolas municipais de música, de bailado, administra as bibliotecas, o teatro municipal, oficinas culturais, os projetos de preservação e memória, entre eles todos ali os imóveis do Centro de Convivência, o Museu, Casinha da Memória. Ela fala dos 5 grandes festivais que acontecem durante o ano, a começar pelo mês de maio. A Mostra Sérgio Nunes de Artes Cênicas. Em julho, nós temos o Festival de Música. Em agosto, Ao Gosto das Letras, que é um evento voltado para a literatura. Outubro, Mostra de Curta-Metragem, nosso Festival de Cinema. E em novembro, Dança Ourinhos, que é o Festival de Dança. Então, várias linguagens artísticas são contempladas durante o ano todo, com uma semana de atividades só diretamente ligadas a elas. Através do blog é possível acompanhar a programação cultural de Ourinhos, que, segundo a secretária, é acessível à população. A grande parte dos nossos eventos é com entrada franca ou com preço popular. A Prefeitura de Ourinhos implantou no ano passado o projeto da agricultura familiar, com a compra direta de produtos como hortaliças e legumes de pequenos agricultores. Somos 27 famílias hoje ao todo, cada um com sua propriedade individual, produzindo e servindo para a merenda escolar. Até um conjunto entre os agricultores, a nutrição da cidade de Ourinhos, nutricionistas, né? E a Secretaria do Meio Ambiente vem ajudando a gente bastante também. A iniciativa visa oferecer para a merenda escolar dos alunos produtos de mais qualidade, além de estimular a agricultura familiar, aumentando a produção e a renda desses pequenos agricultores. A gente está arrecadando um pouco mais com esse projeto que vem do governo e a gente está produzindo mais coisas, mais itens para a merenda escolar e com bastante aceitação, porque o produto é muito boa qualidade, está saindo direto do produtor, indo direto para as escolas. De encerramento do programa Deus Abençoe aconteceu na Catedral do Senhor Bom Jesus, que ficou lotado de fiéis. Padre Rafael, o presidente da celebração, foi muito bem acolhido por todos. Padre, bem-vindo à nossa diocese, bem-vindos também à TV Século XXI, bem-vindos cada um de vocês que também aqui está. Vamos dar as boas-vindas à TV Século XXI, dando uma salva de palmas para eles também, como gesto de acolhida. É uma grande alegria podermos estar juntos nessa noite celebrando a Santa Eucaristia na certeza que Deus nos trouxe aqui. Não é por acaso, não é uma mera ocasião, mas é um grande evento. Deus nos trouxe nessa noite para nos abençoar. Por isso você vai olhar para a pessoa que está do seu lado e vai dizer isso: Deus te abençoe, seja bem-vindo. Com os olhos fechados e as mãos no peito, Padre Rafael rezou com todos os fiéis, pedindo libertação e renunciando a todo mal e a todo pecado. Eu renuncio, em nome de Jesus, por suas 5 chagas, pelo seu sangue derramado na cruz, pela intercessão da Virgem Maria. A missa foi alegre e cheia de louvor em agradecimento a Deus. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, chegaram alguns da Judeia e ensinavam aos irmãos de Antioquia, dizendo: vós não podereis salvar-vos. Que alegria quando ouvi que me disseram: vamos à casa do Senhor. E agora nossos pés já se detêm. Jerusalém em tuas portas. Buscai primeiro o reino de Deus e a sua.
Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos: Eu sou a videira verdadeira, e o meu Pai é o agricultor. Todo ramo que em mim não dá fruto, ele o corta. Queridos, como é bom permanecermos no Senhor. É o verbo que me chama a atenção, permanecer. Ora, permanecer dá o sentido de habitação, morada, presença. Às vezes nós habitamos na casa da tristeza, às vezes na casa da esperança, às vezes na casa da festa, do júbilo, talvez na casa do luto. Ora, hora ou outra nós vamos criando habitações, vamos permanecendo nas mesmas e muitas vezes nos afastando da videira verdadeira, da habitação que Deus constituiu para cada um de nós. Comunhão, os fiéis recebem a Eucaristia, o Deus vivo, e têm a oportunidade de ter uma conversa íntima com o Pai. O Santíssimo Sacramento foi exposto, houve um momento de oração e adoração, depois ele passou por toda a igreja, abençoando um a um. Houve muita emoção naquele momento. A missa de hoje para nós é uma bênção, né? Como vocês puderam ver, a catedral cheia, todos os grupos de oração, e quase que toda a diocese vieram, né? Uma boa parte da diocese. E eu tenho certeza que Jesus fez a obra dele na vida de muita gente aqui dentro. De muita não, de todos que estavam aqui. A TV Século XXI tem sido uma bênção na nossa vida e na vida de muitas pessoas. Eu faria um convite para você, não um convite, mas um apelo, né? Porque pela TV Século XXI, o Evangelho entra dentro de muitos lares. Isso é possível pelo sim da TV Século XXI, mas é possível também pelo sim que cada um de nós está ajudando essa obra que é de Deus. Hoje em Ourinhos, nós podemos provar de Deus esse grande ensinamento. Quem permanece em Deus é feliz. Quem permanece fora de Deus é infeliz. Eu creio que você que nos acompanhou, você que está nos acompanhando, você que já vive nessa presença de Deus, já experimenta a bênção do Senhor. Por isso que o programa é Deus te abençoe, você está debaixo dessa bênção do Senhor. Por isso eu rogo para a sua vida esse fruto, permanecer, perseverar, habitar na presença do Senhor. Deus te abençoe, Deus abençoe a sua casa, Deus abençoe os seus sonhos, seus ideais, para que sempre você experimente a bondade de Deus, a providência que vem do Senhor. Deus te abençoe. Essa é Ourinhos, espero que você tenha gostado. Para rever nossos programas, acesse o site da TV Século XXI. Agora, para levar o programa Deus Abençoe até a sua cidade, faça um contato com a gente. Nosso telefone é 19-3849-9211 e o nosso e-mail é deusabençoe@tvseculo21.org.br. Até a semana que vem. Que Deus abençoe a cidade de Ourinhos.